Eu sei que a nossa vida é vida perdida pra quem não amar. Senhor da vida, meu amor nos faz recomeçar. Eu sei que a nossa vida é vida perdida pra quem não amar. Vera Lúcia Jesus Lago, aniversariando hoje, parabéns, bom dia a todos. Também Mariana Fanton, aniversariando, lá de Bertioga, Leonida Amélia Gouveia dos Santos e também o Zico Lourival Gonçalves dos Santos, completando 43 anos de casados. Pela saúde dos profissionais da saúde, sempre, por Alcione Maria Moraes da Silva Pedroso, em recuperação, Caroline Correia, Beatriz Correia, Matilde Santos Rocha, Maria Esther Abreu de Oliveira, Maria do Carmo Dutra, Felipe de Abreu Pacheco, também por Tiago, os falecidos, Celina Maria da Silva, lá de Missão Velha, no Ceará, 84 anos, os parentes unidos, unidos ao nosso querido povo aqui do Monte Serrá, não é? Essa verdadeira unidade de amor com Ponte Nova, no Ceará. Celina Maria da Silva, certamente 84 anos bem vividos, doados, partilhados, deixando saudade, mas alimentando a esperança. Também 25 anos de Moacir Tarla, Marilene Olácio Letieri, já 30 dias, Iná da Silva Costa, 7 dias. Também 7 dias de João Francisco dos Santos, Ilse Pereira de Alencar Gondim, 1 ano. Josil Gondim de Alencar, 1 ano e 3 meses. Rezemos também pelos sepultados, por todos os sepultados na cripta da nossa catedral, o ossuário da catedral fica logo aqui, pertinho do altar-mor da nossa catedral. Sempre rezamos em suas intenções, na intenção de suas famílias também. Saudade e esperança nos unem, saudade do Senhor que sobe aos céus, esperança de que Ele vem sobre nós, formas de dizer, expressões humanas para falar, o Senhor está sempre presente em nós, é exatamente esta unidade que nos une, que nos fortalece, que nos anima na experiência da fé, na experiência do amor do Senhor acontecendo em nosso viver. Assim nós queremos celebrar este dia,
esta sexta-feira, mais uma sexta-feira, mais uma semana, na certeza do amor de Deus por cada um de nós. Cristo nos amou e nos lavou dos pecados com o seu sangue, e fez de nós um reino e sacerdotes para Deus, seu Pai. Aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos comunica a graça, o amor, a alegria, a certeza da eternidade, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queremos pedir perdão pelas nossas falhas e pecados, pelas vezes que não olhamos para o céu ou pelas vezes que apenas olhamos para o céu sem percebê-lo, sem perceber o rosto de Jesus através dos irmãos e das irmãs. Pelas vezes que paramos no medo e não seguimos o Mestre, ele nos chama, assim como a seus discípulos: vem e segue-me, deixe tantas coisas, deixe tantas preocupações e siga os meus passos, alicerçado sempre mais no bem. Apresentemos a ele nosso pedido de perdão pelos nossos desesperos, pelas nossas dificuldades, pelas nossas tristezas que não nos iluminam, e continuemos na proposta de amá-lo, de servi-lo acima de outras coisas. Corações arrependidos, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós. Junto a Deus Pai, que nos perdoa, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, pela glorificação de Cristo e pela iluminação do Espírito Santo, abristes para nós as portas da vida eterna. Fazei que, participando de tão grandes bens, nos tornemos mais dedicados ao vosso serviço e cresçamos constantemente na fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o rei Agripa e Berenice chegaram a Cesareia e foram cumprimentar Festo. Como ficassem alguns dias aí, Festo expôs ao rei o caso de Paulo, dizendo: está aqui o homem que Félix deixou como prisioneiro. Quando eu estive em Jerusalém, os sumos sacerdotes e os anciãos dos judeus apresentaram acusações contra ele e pediram-me que o condenasse. Mas eu lhes respondi que os romanos não costumam entregar um homem antes que o acusado tenha sido confrontado com os acusadores e possa defender-se da acusação. Eles vieram para cá e no dia seguinte, sem demora, sentei-me no tribunal e mandei trazer o homem. Seus acusadores compareceram diante dele, mas não trouxeram nenhuma acusação de crimes de que eu possa suspeitar. Tinham somente certas questões sobre a própria religião e a respeito de um certo Jesus que já morreu, mas que Paulo afirma estar vivo. Eu não sabia o que fazer para averiguar o assunto. Perguntei então a Paulo se ele preferia ir a Jerusalém para ser julgado lá. Mas Paulo fez uma apelação para que a sua causa fosse reservada ao juízo do Augusto Imperador. Então, ordenei que ficasse preso até que eu pudesse enviá-lo a César. Palavra do Senhor. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. Bendice a minha alma ao Senhor, todo meu ser, seu santo nome. Bendice a minha alma ao Senhor, não te esqueças de nenhum de seus favores. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. Quando os céus por sobre a terra se elevam, tanto é grande o seu amor aos que o temem. Quando dista o nascente do poente, tanto afasta para longe nossos crimes. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus. O Senhor pôs o seu trono lá nos céus e abrange o mundo inteiro seu reinado. Bendicei ao Senhor Deus seus anjos todos, valorosos que cumpres as suas ordens. O Senhor pôs o trono lá nos céus. Palavra, Senhor, sinal de interesse por nós. Vossa palavra, Senhor, sinal de interesse por nós. Vai ao redor de sua mesa, revelando seus planos de amor. A vossa palavra, Senhor, sinal de interesse por nós. A vossa palavra, Senhor, sinal de interesse por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Jesus manifestou-se aos seus discípulos e, depois de comerem, perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes? Pedro respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse: apascenta os meus cordeiros.
e disse de novo a Pedro: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro disse: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe: Apascenta as minhas ovelhas. Pela terceira vez perguntou a Pedro: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro ficou triste, porque Jesus perguntou três vezes se ele o amava. Respondeu: Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe: Apascenta as minhas ovelhas. Em verdade te digo, quando eras jovem, tu te cingias e ias para onde querias. Quando fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te levará para onde não queres ir. Jesus disse isto, significando com que morte Pedro iria glorificar a Deus, e acrescentou: Segue-me. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Continuamos nas celebrações da Páscoa, da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, sempre motivação de alegria, de felicidade para cada um de nós, sempre motivação de esperança. Assim como o Senhor ressuscita de entre os mortos, também nós ressuscitaremos para a vida. A cada Eucaristia nós celebramos paixão, morte e ressurreição. E no outro dia, novamente, paixão, morte e ressurreição, não apenas celebrando aqui com a igreja fechada e nós, esse grupo pequeno, as irmãs, o seminarista, o padre, enfim, mas celebra-se em nome de toda a igreja. É a igreja onde quer que ela se encontre, nas suas igrejas domésticas, nas suas casas, nos seus trabalhos, pertinho de nós, como citava pouco aqui no nosso Monte Serra, seja lá em Missão Velha ou em outras partes do nosso Brasil e até do nosso mundo. Celebra-se em nome da igreja, celebra-se como instrumentos de Jesus Cristo, pois, aliás, a palavra não pode estar aprisionada ou fechada, e sim sempre aberta à ação de Deus. Celebrar a Páscoa da ressurreição a cada dia neste período é celebrar a alegria e a esperança da eternidade. Assim como o Senhor sobe aos céus, celebração do domingo passado, a ascensão do Senhor, também nós nos elevamos, assim nós queremos viver, assim queremos estar em Deus. O Espírito Santo virá sobre nós, não necessariamente no próximo domingo, nesta ordem, um domingo Jesus sobe, outro domingo o Senhor vem para estar conosco, mas garantiu-nos, não compreendemos muito bem como é que alguém parte para o céu e permanece conosco, garantiu-nos que permaneceria conosco em todos os momentos da nossa vida. É certo que quando celebramos, por exemplo, os nossos falecidos, uma dor no coração, um aperto, uma ausência, uma carência natural de sentimentos e de realidades, pois, aliás, quando falamos de partida, falamos de saudade, e falamos de saudade porque há um amor muito especial. E a melhor forma de celebrarmos os nossos falecidos é na certeza de que aqueles que partiram para a eternidade, partiram para o coração de Deus, não para o desconhecido, e lá do céu intercedem por cada um de nós, de modo muito especial, os falecidos da nossa casa, da nossa família. Muito mais os nossos pais e as nossas mães que nos conhecem. Ainda ontem dizia para alguém nesse sentido, muito mais a sua mãe que partiu para junto de Deus, intercede, pois aliás sempre deu um jeitinho aqui, um jeitinho ali, aos ouvidos do pai, do papai lá de casa, para que intercedesse, para que desse um jeito, e os nossos pais sempre lutaram para fazer o melhor por nós, muito mais agora em Deus, são capazes de dizer ao Pai Eterno do quanto nós necessitamos, o quanto nós somos frágeis e necessitados do amor e da misericórdia. Paulo e seus companheiros, conforme a primeira leitura, vamos acompanhando ao longo destes dias da Páscoa, da ressurreição, e Paulo foi perseguido por muitas vezes, apedrejado, condenado à prisão, condenado exatamente pela causa do Cristo. Não mediu esforço, mas pelo contrário,
assumiu o seu papel inicialmente de perseguidor de Cristo e da sua igreja nascente, depois de seguidor do Mestre, e sim, que se torna o Senhor da sua vida. Assume este papel de seguidor, levando a boa notícia do reino, que equivale a dizer, levando o evangelho da salvação aos irmãos e às irmãs. Ainda ontem recordávamos, muitas vezes ele falou em público, catequizou em público, anunciou a boa nova em público, muitas vezes foi também de uma forma missionária, de casa em casa, e até na própria prisão, teve a oportunidade de anunciar o evangelho da vida àqueles amigos ou àqueles desconhecidos que ali estavam. No texto do evangelho, esse texto, aliás, esse texto tão intrigante, nós o conhecemos muito bem. Pedro, você me ama? Não apenas isso. Pedro, você me ama mais do que estes, mais do que os outros? Para segui-lo como mestre e senhor não basta, não é? Nesta expressão das palavras, não basta apenas amá-lo, é preciso que o amemos mais, que demos mais do nosso amor, mais do nosso coração e mais da nossa vida. Certamente esta expressão que o Senhor busca em cada um de nós, não apenas uma definição para você, quem sou eu. Inicialmente Pedro teria perguntado, o que dizem os homens acerca do Filho do Homem? Parece que uma pergunta muito distante, talvez exigisse uma resposta também muito distante. Alguns dizem que tu és um profeta, alguns dizem que você é João Batista, alguns dizem que, enfim. E Jesus continua perguntando mais incisivamente, mais proximamente, mais intimamente, e para você, quem sou eu? Esta pergunta ainda ecoa aos nossos ouvidos, e penso que a cada dia da nossa caminhada rumo ao céu, somos convidados a responder para mim, para minha família, tu és. E damos a nossa resposta. Pedro teria respondido, tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. O mesmo Pedro que outrora teria dito assim, que nunca te aconteça, Senhor, que partas pelo caminho da cruz, a morte, para chegar à ressurreição. Parece que Pedro teria dito assim, que você, se você tiver que partir, que parta diretamente desta vida para a ressurreição, sem sofrimento, sem dor, sem dificuldade, mas está nas entrelinhas, e a quem nós iremos, Senhor? Só tu tens palavras de vida eterna. Essa expressão do discípulo, a expressão do medo, da insegurança, como vai ser a nossa vida é tão incerta daqui para frente, também os discípulos de Emaús, permaneça conosco, porque já está ficando noite, a pesca milagrosa, uma noite de escuridão, uma noite de medo, uma noite de incertezas, uma noite inexplicável, pois aliás, era algo muito novo para a vida deles. E no texto de hoje, Jesus pergunta a Pedro, o chefe dos discípulos, o chefe dos apóstolos, e né, para você quem sou eu, claro, mas pergunta, você me ama mais? A resposta, claro que sim, eu te amo, mestre. Uma segunda vez, a mesma pergunta, uma terceira vez. E Pedro ficou triste por conta dessa terceira pergunta, a terceira vez, mas o sentido bíblico do número 13 é o número de totalidade, de plenitude, diria de perfeição, né, de completude. Você me ama, você me ama, você me ama, sem o sentido do superlativo, te amo muitíssimo. Não há isso na língua de Jesus, mas pelo contrário, a repetição, como fazemos em nossas celebrações até hoje, te amo, te amo, te amo, Cordeiro de Deus, Cordeiro de Deus, Cordeiro de Deus, e é santo, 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 enfim, para dar essa ideia de muitíssimo, te amo muitíssimo, te amo com toda a minha vida, te amo com toda a minha caminhada, não é? Não será fácil de maneira nenhuma, Cícera, Tassiana, Ferreira, não será fácil a nossa vida, será sempre uma exigência, mas pelo contrário, a cada dia nós nos elevamos para perceber a graça de Deus atuando em cada um de nós, a graça de Deus nos fortalecendo. Se Pedro de um lado teria negado o mestre três vezes antes que o galo cantasse, primeira vez, três, perfeição e totalidade, completude,
Antes que nasça o Cristo ressuscitado, antes que nasça o domingo da Páscoa, da ressurreição, você já terá me negado a vida toda, equivale dizer dessa forma. Então, como uma compensação, eu te nego, eu te traio, mas eu te amo, eu te quero bem. Se percebermos bem, a nossa vida será feita exatamente como uma balança. Uma hora nós estamos em alta, outra hora estamos em baixa, não é? E assim, os nossos valores de vida, nem falaria de contravalores, os nossos tantos valores de vida estarão em alta ou estarão em baixa. Nossa confiança, nossa alegria, a nossa felicidade, nossa esperança e assim por diante. Da melhor forma possível, somos convidados a dar a nossa vida. É, Jesus ainda faz uma expressão profética acerca de Pedro. Quando você era jovem, você se cingia e ia para onde você queria, o cíngulo, junto aos rins, junto à cintura, sinal da sede da vida, sinal da segurança. Quando você era jovenzinho, você fazia o que você queria, mas quando você for velho, você simplesmente estenderá suas mãos e alguém vai te cingir e vai te levar para onde você não quer ir. Com a idade madura, os filhos assumem o papel de cuidado, de atenção, de carinho, de amor, de partilha, de solidariedade. Quando estamos doentes, da mesma forma, necessitamos, seja filhos ou outros parentes e amigos que estejam junto a nós, curando as nossas feridas, curando as nossas tristezas, nossas dificuldades, ajudando em casa, quem sabe, num afazer ou noutro. E a gente ouve muito isso na experiência das nossas comunidades. Fulano ou fulana não está podendo fazer isso, podendo fazer aquilo. A solidariedade nos faz ajudar, a solidariedade nos faz caminhar aquele irmão que está mais precisando naquele momento de uma atenção, de um carinho todo especial. Pedro estende as mãos e Jesus quer significar para ele que ele seria também condenado à experiência da morte, não como Jesus, mas talvez condenado, crucificado de cabeça para baixo. Não sou digno de ser nem para ser crucificado como mestre. João Batista teria dito: não sou digno de desamarrar as suas sandálias, ocupar o seu lugar. Pedro talvez tivesse dito isso: se vão me crucificar, que seja de cabeça para baixo, porque não sou digno de ser como mestre de maneira nenhuma. A vida do cristão não será fácil. Não garantiu-nos Jesus que a nossa vida seria feita de sombra e água fresca, mas muito pelo contrário, exigiu de nós uma tomada de postura, uma tomada de atenção. Quem quer me seguir, renuncie a si mesmo inicialmente, depois assuma, tome a sua cruz e siga-me, siga os meus passos, siga as minhas orientações, siga as minhas determinações. A última palavrinha do texto do Evangelho é dizer para Pedro: segue-me. E continua a dizer a cada um de nós que permanecemos neste mundo, como ouvíamos nos textos de ontem e dias passados: não rogo apenas por aqueles que estão comigo, mas rogo por aqueles que virão no meu rebanho daqui para frente. Jesus se despedindo da comunidade, Jesus acolhendo esta mesma comunidade junto ao seu coração, junto à sua vida. Novamente, o Senhor continua a nos acolher, continua a nos escolher desde todo sempre para que estejamos junto ao seu coração e assim preparados, enviados para uma missão de fé e de amor. Nossos pais partem e nós ficamos, nós permanecemos com a missão. Nossos pais crescem, geram uma vida para a vida de Deus em nossa vida. Nós crescemos e nós assumimos o papel de pastores, de pais, de mães, de condutores. E agora cabe-nos, da melhor forma possível, seguir a nossa vida. Estava pensando nesta noite no Bidu, que o pessoal de Missão Velha conhece bem, não é? Neto da dona Celina, por exemplo, há pouco tempo atrás estava aqui pela catedral como coroinha. Hoje cresceu, hoje amadureceu, hoje casou-se, hoje tem o seu lindo filho.
E assim continua a vida. Antônio, um jovenzinho que se casa, depois tem um filho, outro filho, outra filha, enfim, aí vão surgindo os netos, ou neto, né? Aí vão surgindo vidas novas, vão dando continuidade aos sonhos, aos projetos, assim, os irmãos, a família. Agora cabe-nos, quando os pais partem para junto de Deus, os irmãos permanecerem unidos, e confesso, povo de Missão Velha, que os irmãos aqui em Santos estão muito bem unidos, graças a Deus, né? E a gente percebe, principalmente nas celebrações de domingo pela manhã, aqui estão unidos, aqui estão próximos, né? Se percebe fácil essa família que se ama, que se quer bem. Nunca me contaram que tem dificuldades, né? Eu até imagino que não tenha de maneira nenhuma, mas se houver dificuldades, inteiramente natural na experiência da família, mas se percebe facilmente o grande amor, o grande carinho, a grande atenção para com os irmãos mais próximos e com os tantos familiares e tantos amigos que povoam essa nossa belíssima região, principalmente do Monte Serrado. Quando alguém parte para junto de Deus, assim como Cristo parte para junto de Deus, talvez fiquemos olhando, como dizia o texto do domingo passado, olhando para o céu, tentando entender. E Jesus tem uma palavra: homens da Galiléia, não fiquem olhando para cima, pelo contrário, continuem a vossa vida, continuem se encarando, continuem percebendo a vida, a graça, o amor de Deus permeando a vossa vida, permeando a vossa caminhada. Continuemos a nossa vida, porque Padre Zezinho diz que a gente seja como Jesus, que a gente seja como Maria, que a gente seja como José, né? Que a gente seja exatamente os passos de Jesus de Nazaré. Ou ainda diz, né, presente na memória dos nossos corações, que eu seja como Jesus, amar como Jesus, amou, servir como Jesus, serviu, andar como Jesus andou, que a gente continue os passos de Jesus onde quer que nos encontremos. Celebrar aniversários, 43 anos de casado da dona Léo e Zico lá em Bertioga, que bela idade, não é? Logo 53 anos, os filhos e neto, né? Beleza, maravilha de Deus, mas atuante naquela sociedade, atuante naquela comunidade, naquela cidade, sempre como luz, sempre como expressão, onde quer que se encontrem. Ou outros aniversários, motivações para a continuidade da vida, não é? Vera Lúcia, continuidade da vida, de ânimo, de coragem, de força na continuidade da vida. Essas palavras para dizer, às vezes celebramos o pedido de saúde, às vezes celebramos a morte, né? Ou se preferirmos a vida eterna. Celebramos a vida para este mundo, que é passageira, que é brevíssima, mas estamos juntos na mesma engrenagem de Deus, estamos juntos no mesmo amor, estamos no coração do Senhor que tanto nos ama e nos quer bem, e vamos em frente, sem medo e sem receio, pois o Senhor virá sobre nós, o Senhor permanece conosco, o Senhor está não apenas sobre nós, mas está no nosso coração, nos conduzindo e nos fortalecendo pelos caminhos da vida. Amém. Assim seja. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Coloquemos neste altar da nossa vida as nossas intenções, nossas motivações, na certeza do amor do Senhor por nós. Cantemos juntos. Coração.
Orar, irmãs, para que esta nossa família aqui reunida possa oferecer o sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, as nossas para a glória do Seu nome, para o nosso bem. Ó Deus, considerai compassivo as oferendas do vosso povo, para que elas possam agradar-vos. Purificai os nossos corações com a vinda do Espírito Santo, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, Ele, após a ressurreição, apareceu aos discípulos e à vista deles subiu aos céus a fim de nos tornar participantes da sua divindade. Por isso o mundo inteiro exulta de alegria pascal. Os anjos do céu e os homens e mulheres da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graça, e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e bebei, este é o cálice do meu sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados.
Faze isto em memória. Fez o mistério da fé. Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Tarcísio e todos os ministros do vosso povo. Dai-vos, ó Pai, da vossa. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembrai-vos de Celina Maria da Silva, Moacir Tarla, Marilene Colazio Letieri, Nar da Silva Costa, João Francisco Santos, Ilse Pereira de Alencar Gondim, Josil Gondim de Alencar, por todos os falecidos, sepultados, nosso ossuário da Catedral, e todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade por nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vossa reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Thank you.
Quando vier o Espírito da verdade, ele vos ensinará toda a verdade, diz o Senhor. Aleluia! Felizes os convidados a participar da ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de ti, minha morada, mas dizei uma palavra em si. Os céus e juntar-te e me seguir, e eu irei e saberei como chegar ao fim, de onde vim e aonde vou, por onde irás, irei também. Para você que está em casa e não pode estar conosco na sua igreja, recebendo sacramentalmente o Cristo, reze assim comigo. Ó Jesus meu, creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Te amo sobre todas as coisas e desejo receber-te em minha alma. Já que agora não posso fazê-lo sacramentalmente, vem espiritualmente a meu coração. Como se já tivesse recebido, te abraço e me uno todo a ti. Não permitais, Senhor, que volte jamais a abandonar-te. Amém. Alma de Cristo, santificai. Corpo de Cristo, salvai. Sangue de Cristo, enviai. Água do lado de Cristo, lavai. Paixão de Cristo, confortai.
Ó bom Jesus, dentro de vossas chagas, não permitais que me separe de vós. Do espírito maligno, na hora da minha morte, chamai-me, mandai-me para vós, para que com os vossos santos vos louve por todos os séculos dos séculos. Amém. Oremos. Ó Deus, que nos purificais e alimentais com os vossos sacramentos, fazei que encontremos a vida eterna na refeição que nos concedestes por Cristo nosso Senhor. Amém. Uma oração pedindo saúde para os doentes, saúde para os enfermos. Santa Maria, vós resplandeceis sempre no nosso caminho como sinal de salvação e de esperança. Nós nos entregamos a vós, saúde dos enfermos, e junto à cruz fostes associada à dor de Jesus, mantendo inabalável a vossa fé. Vós, socorro do povo de Deus, sabeis de que é que precisamos e temos a certeza de que providenciareis para que, como em Caná da Galileia, a alegria e a festa possam voltar depois deste momento de doença, de dor e de provação. Ajudai-nos, ó Mãe do Divino Amor, a conformarmo-nos com a vontade do Pai e a fazer o que nos disser Jesus, que tomou sobre si os nossos sofrimentos e suportou as nossas dores, para nos conduzir, através da cruz, à alegria da ressurreição. Amém. Coloquemos nossa saúde, nossos sentimentos, todos no coração de Deus, por intercessão de Maria Santíssima. Coloquemos os aniversariantes deste dia, coloquemos também o sentimento dos irmãos e irmãs que celebram seus queridos falecidos. Coloquemos a cada um no coração de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora do Rosário, rogai por nós. Continuemos a nossa vida. Como eu tenho dito, amanhã a gente tem um encontro marcado às 9 horas, depois da manhã também, enquanto perdurar esta exigência das igrejas fechadas ou das igrejas não celebrando propriamente dito o seu culto, a sua oração, o mesmo sofá, o mesmo banco, não é? Continuemos juntos e continuemos unidos. Saudação muito fraterna, um abraço carinhoso a todos vocês, muito particularmente aos aniversariantes, não é? A começar pela Vera, Lúcia Jesus Lago, pela Mariana Anton, pela Léo e Zico, Léo e Lourival, não é? Lá em Bertioga, parabéns pelos 43 anos de vida conjugal, não é? Nas alegrias e nas dificuldades de cada dia, um abraço muito solidário. Rosenildo Araújo, Tonho e Cícera, enfim, toda a família que celebra a Celina Maria e os parentes, amigos de todos aqueles que pedem oração pelos seus falecidos, não apenas o sétimo dia, mas outras datas e outros momentos tão importantes e tão especiais. A vida de Deus celebrada em nossa vida, em nossa caminhada, e aqueles que partem para junto de Deus e intercedem por cada um de nós. Impossível nos esquecermos dos nossos pais, das nossas mães, nossos avós que já partiram para a eternidade. A cada dia nos lembramos, até certo momento com grande dor, depois de certo, e saudade, claro, a certo momento com uma tranquilidade no coração, porque fizemos o nosso melhor, fizemos aquilo que tínhamos que fazer e que estava ao nosso alcance. E celebramos a esperança de que um dia estaremos juntos também. Não temos pressa de estarmos juntos no céu,
Então cabe-nos da melhor forma possível agradecer o dom precioso da vida daqueles que já partiram para a eternidade. Enquanto estamos aqui, mãe, pai, amigos, familiares que já partiram para junto de Deus, intercedam por cada um de nós. Tenhamos um final de semana muito abençoado na graça e no amor do Senhor, e a cada dia procuremos cumprir sempre a sua santa vontade. Neste domingo, nós celebramos Pentecostes, a vinda do Espírito Santo sobre nós, sobre a nossa vida e nossa família. Da melhor forma possível, continuemos os nossos passos na certeza da sua presença santificadora. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja vossa força, permaneça em paz e o Senhor te acompanhe sempre. Graças a Deus. Todas foi a escolhida, foste tu, Maria, serva preferida, Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será.